Ele pode fazer isso? Se ele pode fazer isso, Marombeiro Mirim, com a sua autorização e a permissão de Deus. Sim, ele pode fazer todas as coisas. Urukapata! Eu sou assim mesmo, Marombeiro Mirim. E o meu senhor é contigo. Ao anoitecer, somos um. Ao amanhecer, somos outro. Se você não sabe, não sente aquilo que dói em mim, Urukapata, pra você também. Lembrando que eu sou a parte boa e misericordiosa, Marombeiro Mirim. Por quê? Porque a parte ruim você matou há muito, muito tempo. No dia que eu olhei para os meus lados e simplesmente me vi sozinho. Urukapata! Não é que ele não pode ser encontrado, minha princesa. A questão é, ele não quis ser encontrado. Então, arqueiro, lancem suas flechas ao vento e que cada uma delas alcancem o seu destino para o seu próprio dano, para o seu próprio mal. Urukapata! Ele pode fazer isso? Se ele pode fazer isso, Marombeiro Mirim, com a sua autorização e com a permissão de Deus, sim, ele pode fazer todas as coisas. Urukapata! E este será o tema da nossa live de hoje.